Num meio socioeconómico desfavorecido como aquele em que eu trabalho, não é nada fácil garantir que os alunos tenham a noção de que estudar é uma coisa para todos. Isso tornou-se uma obsessão para mim, assegurar que os miúdos têm uns ciclos de atenção durante uma aula que lhes permita estar realmente empenhados em perceber o que é a história. O que eu procurei fazer foi encontrar soluções que, de alguma maneira, pudessem garantir que esses ciclos de atenção eram constantemente reativados. O meu projeto é essencialmente esse, encontrar estratégias que não sejam falíveis e que possam, de alguma maneira, assegurar uma coisa que aparentemente parece, ou parecer-me-ia inicialmente irrealista, que é, será que é possível ter 100% da atenção dos meus alunos? Eu fui encontrando algumas soluções que me permitiram assegurar esse 100% de atenção. Creio que, quando nós conseguimos respeitar um ritmo dos alunos e, digamos assim, permitir-lhes que eles próprios controlem o ritmo da aula, digamos, a conversa fica muito mais bem estabelecida e nós temos a possibilidade de fazer com que eles estejam completamente envolvidos naquilo que estamos a fazer. A utilização destes instrumentos permite-me ter os miúdos bem sempre comigo, e isto sempre muito, digamos assim, envolvido com muito riso e muito humor. Não há nenhuma possibilidade de perceber a aprendizagem sem que ela seja descontraída, simpática e amável.